E aí, galera, beleza? Velho, eu nem ia começar agora, mas velho, vocês estão vendo isso? Eu até parei aqui de configurar as coisas, velho, só pra ver isso. Velho, que é isso? Que bizarro, velho. O que que eu tô olhando pra quê, velho? Violência animal, velho? Relaxa, galera. É só um cara vestido no urso. Acredito nisso, velho. Olha lá, meu cara sangrando. Velho, não dá pra acreditar nisso, né, velho? Tipo, beleza que o cara já lutou com o urso, né, velho? Mas. Aliás, não é nem esse, né? É outro cara. Que aleatório, velho. Mano, é uma patadona de urso na cara, velho. Como é que eu nunca vi isso antes, velho? O urso querendo fugir, velho. Os caras não deixam. Eu juro pra vocês, velho, eu tava aqui configurando aí nos bagulho e começou, velho, a luta do urso, velho. Até esqueci aqui de arrumar as coisas, peraí. Deixa eu ver se tá funcionando, né, peraí. Tá funcionando. Meu Deus, velho. O que foi aquilo? Então, velho, peraí. Então, a tela tá minha cortada assim, né, velho? Porque realmente. Porque realmente foi de. É PSP, né, velho? Então. É meio zoado se eu esticar a tela, né, velho? Então eu deixei assim mesmo. Aí outro jogo eu arrumo direito. Vamos tentar aí então, né, velho? De novo, né? Porque da última vez eu tinha configurado errado, né? O emulador. E dessa vez eu acho que eu configurei certo, velho. Então acho que vai dar pra fazer um speedrun da hora. Mas eu vou ficando dando uma olhada no FPS. Se tiver muito ruim, velho, eu desisto e vou jogar outro jogo, tá ligado? Vou jogar um Gundam Wing, sei lá. Velho. Deixa assim. Se tiver muito ruim o áudio, aí depois eu tiro. Show, então eu vou já preparar aqui pra começar, né? Pera aí. Que reseta mesmo. Aí. Faz uma. Praticamente, acho que a última vez que eu joguei foi no. Foi no dia que eu fiz a run, né? A última run. Então. Não, na verdade eu joguei sim, uma outra vez, agora que eu lembrei. Tô um pouco de sono hoje, galera, porque foi bem corrido pra mim hoje, velho. Fiz compra e tal, nem ia fazer live hoje, mas aí eu fiz tudo correndo só pra conseguir, velho, e deu certo, velho. Não sei como. Deu certo, velho. Tô aqui. Então, bora começar, né, velho? Pelo jeito tá tudo show. Tá lisinho a live. Então, bora. Vamos lá, vamos lá. Provavelmente a primeira vai ser bem ruim, né? Porque eu praticamente vou lembrar tudo, né? Eu esqueci já. Aí, tá 30 FPS ali, velho. Pelo jeito tá suave dessa vez, né? Mas o problema é que eu não treinei, né? Vai, bate, pô. Caramba. Vai, pô. Boa.
Enrola não, Ipo. Tem umas paradas muito importantes no jogo que eu já esqueci, tá ligado? Tipo, tem uns personagens que só dá pra ganhar deles se você bater na barriga, tá ligado? Eu já esqueci qual era esses personagens, é. Aí ferrou. Nocoto, Malknote. Não! Acredito nisso. Eu não tinha ligado, velho, o autosave. O que ele perguntou ainda? Estranho. Maldito. Fugia. Então caia. Ô, velho. Acho que bater normal tá mais fácil. Ô, velho. Como assim, velho? Maldito. Desiste aí já. Aê. Show. Aí, agora salvou, né? Estranho. Antes não tinha salvado. Autosave, né? Agora eu fiquei acostumado de ficar olhando pro chat do celular, agora ferrou, velho. Show! Já era, véi. Isso aí não levanta mais, não. Aí. Ipo versus Yoshio. Pô, finalmente eu vou ter uma run, hein, véi. Uma run, né? Ah, vai ficar agachando, né? Seus maldito. Mas eu ainda ganho, eu acho, nesse round. Olha, no 9. Ah, esse pega aquele socão ali. Show. Ah, velho, até que não tá suave, até que tá suave a live, velho. Eu achei que ia ficar tremendo pra caramba. Eu acho. Aí. Não! Eu esqueci que tem que apertar o quadrado. Tá indo, tá indo. Beleza. Perfeito, velho. Mais ou menos, né? Pode não, velho. Como assim? Tô errando? Cai. Caia. Show, show. Acho que eu tô indo melhor, velho. Eu acho, só, né? Aí. Ipo versus Kenta. Lá.
Ah, esse aqui eu já tô ligado. Ô, velho. Tem que ser na barriga, velho. Só que ele não tá deixando, velho. Aí. Esse aí só dá pra derrubar na barriga, velho. Um desgrama. Foi, velho. Show. Ai, ai. Que bom, velho. Ai, deu um split sem querer. Agora eu. Ryuichi. Nossa! Meu Deus, velho! Fica parado, velho. Ah, então quer combate perto, é? Então tome. Maldito. Não, velho. Boa. Show. Acho que eu tô indo bem, velho. Eu acho. Aí. Espero que. O ruim é que se eu der um split errado, eu não, nem sei, velho, se eu dei ou não, porque eu não conheço o nome desses personagens aí, velho. Nossa. Droga. Boa. Será que são duas, velho? Acho que é, hein? Oh, velho, tá dando certo, velho, tá dando certo. Agora o cash. Zerou é cash. Aqui eu vou. Boa, boa. Saiu um pouquinho esperto no começo, mas depois ele fica meio burrão. Acredito que eu fiz isso, velho. Perdi segundos. Não, não faz isso não, Ipo. Você tá muito lento, velho. Vai, pô. Dá os golpes fracos então, velho. Poxa, aí, pô. Caramba, aí, pô. Boa. Derruba ele. Isso. Esse aí eu fiquei preocupado, hein, velho. Pelo menos eu tô vendo que o split tá certo. Nossa. Se eu tivesse pego aquela, hein?
Foge não, velho. Vira aí, pô, vira. Boa. Ô, velho. Só mais uma, né? Só mais uma. Vamos lá, aí, pô. Vai, pô. Vai, Vipo. Até falei o nome dele errado, velho. Boa, boa. Show. Split, split, split. Aí. Branquelo versus Moreno. Como assim, velho? Ah, entendi. Essa aqui eu tenho que ir com calma, hein? Boa, boa. Vai ter que ficar com... ter calma agora, hein? Essa aí pode ser que dê ruim, hein? Então eu tenho que ir com calma. Vamos lá, vamos lá. Boa. Ainda defendi ainda, você viu? Show. Acho que só mais uma, hein? Vamos lá, vamos lá. Vai, velho. Acerta. Boa. Agora já era. Vai levantar? Ah. Nocaute. Hitaka era? Nunca vou lembrar esse nome. Vixe, o tigre aí é chato, hein, velho? Esse tigre aí é chato pra caramba. Boa, boa. Vai, pô, vai, pô. Quase que eu derrubei ele de primeira, foi? O cara é rápido, mas não tem força nenhuma. Tem resistência nenhuma. Vira, vira, vira. Ô, velho. Show, show. Aí. Aí, agora libera o... agora eu libero os dois ataques do Ipo, né? Mas nem preciso fazer, velho. Porque esse cara aqui... só ir na mãe aqui... acho que nem precisa.
Show. Só mais um, hein? Eu acho. Pô, velho, se pega esse aí, hein? Show. O cara voou quilômetros, velho. Você é louco. Que luta, meus amigos. Esse aí eu não lembro não, velho. Qual que é essa luta aí? Só porrada mesmo. Maldito. Oh, velho. Foge não, velho. Foge não. Show. O cara fica fugindo, velho. Ah, ele ia dar mais um soco. Pelo menos meus FPS ali tá suave. Ah. Vamos porrada então. Aí, show. Foi das melhores, mas tá bom, tá bom. Trinta e cinco lutas, hein, velho? Pelo amor de Deus, é luta, hein? Homem. O Ip ficou olhando pra cara dele, velho. Vai cair? Vai cair? Fracote. Então, tome. Tome. Não, dessa, depois dessa o cara não levanta não, velho. Esse aí morreu, velho. Esse aí é guerreiro, hein. Caramba. Depois dessa aí eu não levantava não, hein. Vai, pô. Vai ter que ser só o golpe forte então, velho. Ah. Agora foi. Ai, raio. Esse raio aí, vem. Raio. Acho que é só dar porrada. O ruim é que o cara fica fugindo, né? Ué, raio? Acho que é só o nome dele mesmo, né? Ah não, o raio é no short. Entendi.
Aí. Espero que não levante mais, velho. Vamos lá, Ipa. Vai, Ipa. Não, Ipa. Pelo amor de Deus, velho. Ah, ele vai levantar. Foi um golpe fraco. Vamos lá, Ipa. Vamos lá. Só derruba, só derruba. Manda ele pra lona. Lá, Ipa. Só derruba. Tome. Kimura Power. Kimura faz o quê mesmo? Acho que ele faz aquele golpe estranho, né, velho? Pô, velho. Essa luta é chata, hein, velho? A luta infinita é essa. Olha, que luta chata, velho. Maluco chato, né, velho? Oh, meu Deus, velho. Que luta horrível, velho. Eu odeio essa luta aqui. Meu Deus, velho. Que luta chata, velho. Sinceramente, não sei, velho, como é que ganha esse direito. Ficar spamando isso aqui então, velho, que eu não sei. Cai não, velho. Que luta chata, velho. Meu Deus. Isso aqui é a pior luta do jogo, velho. Meu Deus.
É sem fim, velho. É, tacando soco até umas horas e rezar pra acertar, tá ligado? Olha que chatice, velho. Acredito que eu derrubei ele. Ai, que demora, velho. Cara chato, velho. Aí vai tocar o sino agora, né? Show, toma mais soco. Acredito, velho. Saco, velho. Vai! Meu Deus, velho. Cai logo, velho. Meu Deus, velho. Vai ter mais um round, né, velho? Caramba. Agora sim, né? Pelo amor de Deus, velho. Meu Deus, velho. Não acredito, velho. Não acredito nisso. É a batalha sem fim essa. Vai! Cai, velho. Não! Acredito que ele sobreviveu, velho. Velho. O que eu tenho que fazer, velho, pra derrubar esse cara? Soco na barriga? Acredito nisso, velho. Cara, desgramento. O cara é o MVP do jogo? Moral, velho. Vai cagar, velho, essa luta aí. Que raiva, velho, que eu fiquei. Eu fiquei 8 minutos na luta, velho. Pelo amor de Deus, hein?
Show. Véio, aquela luta ali me desconcertou, velho. Que raiva que eu fiquei, velho. Agora ele não levanta mais não, né? Ainda tomou um soco. O Ippo tava com o pescoço quebrado ali, velho. Ai, velho. 5 rounds, 8 minutos, velho. Grande speedrun essa, viu? Cair, velho. Maldito. Vai, velho, eu tô apertando o botão, velho. Caramba, demorou, hein? Homem, que droga, velho. Vai. Acerta uma, velho. Meu Deus. Realmente, velho. Ó, cuidado com o fio, viu? Cai logo, velho. Não acredito nisso, velho. Ainda erro a última. Ele levantou de novo. Ele me bateu ainda. Show. Ganhei. Tá hipnotizado, amorzinho. A minha água aí.
Essa luta aqui. Não lembro muito bem, não, pra falar a verdade. Deve ser porque é rápida. Com noite tremendo assim, fica parecendo aquele cara do meme. Chega tremeu ali. Oi, amor. Aí, deu. Ipo versus Moreno com cabelo lambido. Por isso que eu falei. Mas eu já arrumo. Aí eu vou. Daqui só daqui meia hora eu vou poder mexer agora. Teste áudio. Já arruma aí, galera, viu? Droga. Ah.
Ó. Não, foi do jogo, mas o som ainda tá zoado. Não, tem que mexer no programa. Sim, é porque se ele por um segundo desconectar, aí já ferra tudo aqui. Mas não foi culpa sua não, tá? Nossa! Alô, alô, alô. O som voltou, galera, mas eu fiquei surdo no processo. Que voltou com o som no talo aqui. Chega até fiquei surdo. Peraí, deixa eu baixar um pouquinho mais. Foi mal, galera. Você ficou sem áudio por um momento. Porque o fio aqui tá meio zoado. Se esbarrar aqui aí. Coisa. Coisa o áudio, né? Descobri isso ontem. Ô, velho, como é que eu errei? Eu tô fraco pra caramba, hein? Esse aí realmente eu não lembro quantas vezes eu derrubo ele pra poder funcionar, né?
Ah. Mas acho que é assim mesmo, né? Como é que eu perdi um tempão ali naquela parte, velho? Na hora que caiu o áudio, eu fiquei arrumando essa desgrama aqui. Audio Jungle. Agora já era? Não. Show. Passei duas raivas nessa run já, velho. Uma raiva com um cara que não morria. E outra raiva. O áudio meio que zoou. Como assim, velho? Se pega um desse, hein? Véi, se fosse os três socos a mais ali, ia dar certo já, velho. Agora ele não levanta mais não, velho. Caramba. Ô, velho, tô olhando ali, tá muito engraçado, velho. Tô jogando igualzinho aquele maluco do meme, velho. Que fica tremendo tudo assim, tá ligado?
Fica suando. Ai, velho. Eu acertei bastante antes dele cair. Vira aí, pô. Aí, pô. Boa. Trava menos, velho. Para de fugir, velho. Vem pra luta. Velho, show, show, show. Essa música, velho. A volta de Manabu. Na boa é bom demais. Vai, Manabu, ataca. Vai, Manabu, cadê seus ataques, hein? Porrada nele, Manabu. Você não é bom, velho. Manabu é porrada na cara. Vamos lá, Manabu. Vai, Manabu. Certa. Tome. É Manabu. E tome, Manabu. Manabu é vida. Olha lá, Manabu.
Nossa, Manabu. Manabu voltou ali pra terminar de matar o cara. Muito bom, velho, muito bom. Não! Ainda esqueci do split, velho. Não! Vamos lá, vamos lá. Quem é que é? Taquei. Esse eu não lembro, não. Ele deve levar todas na cara. Tá lenta aí, velho. Levantou rápido, hein? Levantou rápido. Se deu aquela cambaleada assim, né? De leve. Muito bom, velho. Acordou aí? Como sempre, né? O gato tá aqui do meu lado. Que os gatos gostam, né, velho? De ficar do lado de quem não tá fazendo nada. Bateria versus Takamura. Só na barriga então, velho. Vai, Takamura. Certa. Ô, Takamura, você tá zoando com a minha cara, velho. Acertou uma! Vai no soco mesmo, normal, então, velho. Como assim, velho? Eu já matei esse maluco bem rápido. Tô entendendo, velho. O que tá acontecendo, Takamura? Velho. Vai ter que ser no soco normal então, velho. Ô, claro, não zoou comigo não, velho. Realmente, velho. Claro, tá me zoando aqui, velho. Não vai dar tempo, velho. Velho, se fosse de duas, eu ia rachar muito, velho. Vai, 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 vai. Droga, velho. Acho que dá pra fazer menos, né, velho? Que raiva que não deu. Uma raiva, velho. Só mais uma, hein? Próximo ele não levanta. Pior que ele vai levantar, velho. Quebrou a costela ainda, velho.
Faz isso comigo não, jogo. Ah, velho. Ah. Zoeira, né, velho? Só os ataques legal. Aoki. Hugh versus Carl. Sou quem mesmo? Pô, jogo, vocês acham que eu ia... Que eu não ia fazer isso, velho. Cancela, velho, cancela. Cancela, velho. Aí. Droga, velho. Vai, velho. O jogo tá querendo ensinar alguma lição, velho? Que é pra me fazer outro golpe, por acaso? Acho que é pra fazer esse mesmo, velho. Não tem como.
vamos deixar para outro round não, né, velho? Beleza. Tava ficando com raiva já, velho. Manabu de novo, velho. Então tome Manabu neles. Show. Manabu, velho. Manabu. Manabu, velho. Manabu. Manabu até umas horas. Ipo versus Morena, velho. Vai cagar. Sou eu mesmo, vai pra inventar essas coisas. Que isso, velho? Ô, oh, velho. É de sacanagem. Sacanagem comigo, velho. O cara se escondeu, velho, de mim. Tome. Vai, velho, cai. Aí. Acredito nisso. Só continua. Como assim, velho? Você é louco? O cara me deu um Superman, velho. Ipo versus Careca Moreno. Maldito.
Achei que eu ia errar ainda. Última luta. Vai. Como assim, velho? Beleza. Quase, hein? Que ele caiu ali. Agora sim, agora sim. Ô, velho. Acredito, velho. Como assim? Ele levantou. Meu Deus! Quebrei a costela do cara. Quebrei a costela do cara e ganhei, velho. E tempo. Aê, maluco, Ed. 1h17min29. Que eu não lembro qual foi a minha última PB, porque foi uma cotinha, mas eu acho que foi 1h20 e poucos, né? Então eu melhorei pra caramba. GG aí, velho. Sofri, velho, sofri. Velho, tem uma luta aí, velho. Acho que é a luta 17. Triste, hein, velho. Até buguei aqui meu fone, peraí. Caramba, buguei meu fone. Pronto. Cansei, velho, cansei. Foi uma grande batalha, velho. Não tô tão longe do Hudson, hein, Hudson? 1h08, hein? 1h08. Tem que treinar bastante ainda, velho. Então, velho, eu vou catar essa run que eu fiz aí, né? Vou olhar os tempos.
Vou ver quais tempos aí eu fiz em mais de um round, né? Vou tentar dar um save states. United States. Dar um save states. E vou tentar treinar, né, velho? Pra ver se eu melhoro. Mas é isso, velho. Por hoje é isso, galera. Foi só uma livezinha rápida aí. Só botar um tempozinho aí, né? No Hajime no Ippo Portable Victorious Spirits no categoria Story Mode no Easy. E é isso aí, galera. Eu vou já fechando a live aqui. Valeu aí quem tá vendo aí depois da live. E é nóis. Vamos só esperar esses créditos aí, né? Pra ver se aparece alguma coisa. Eu nem lembro se aparece alguma coisa. Última vez que eu joguei, acho que eu já fui fechando já. Ué. Ô, velho, é os tempos que eu fiz ali? Acho que é, hein? Ou não? Parece, hein? Que é os meus tempos. Aí, fechou? Não, aparece só mais tempos mesmo. Ah, agora são os créditos de verdade, né? Mas se você quiser ver os créditos de verdade, o resto deles, jogue você. Joga lá, velho, você descobre. Deixa eu só ver se libera alguma coisa quando eu fecho.